O Tonil chegou e o Honorável Mestre voltou. Honorável Mestre! É isso mesmo, Mocolongo. Se você não lembrava, lá dos seus tempos da escola, lembra quando tinha aula de geografia? Isso! Hoje está começando o outono, aquela estação do ano que acontece a transição do verão, que é quente e úmido, para uma estação mais fria, seca. Você também se lembra que o professor falou que na estação do outono as folhas caem? Isso mesmo, você sabe por quê? Não? Honorável Mestre explica! Essa é uma estratégia que as plantas utilizam para poupar energia. Dessa forma, elas se protegem do inverno, a estação seguinte do outono que está chegando na sequência. Agora presta muita atenção, que o Honorável Mestre vai mostrar cinco características do outono. Cinco. Tá enrumando, meu colombo? Os dias ficam muito mais curtos e as noites mais longas. As temperaturas abaixam. Aumenta o número de ventos e nevoeiros. As chuvas acabam diminuindo também a sua quantidade. A umidade do ar acaba ficando mais baixa. É importante lembrar que essas características do outono acontecem principalmente na região central, centro-oeste, sudeste e no sul. Ah, no sul pode até acontecer muitos nevoeiros. É importante lembrar que o outono sempre começa entre os dias 20 e 21 de março e vai até o dia 20 e 21 de junho. E por falar em acabar, antes que termine esse episódio, não esqueça de curtir, comentar e compartilhar esse episódio com alguém que você ama. Assim a gente fica muito mais feliz. É isso mesmo, Mocolongo! Hoje está começando o outono. Se você não lembra, desde os seus tempos da escola, onde você tinha aula de geografia, acontece essa estação que marca a transição do. Ai. 3, 2, 1, 1, 1.